Vai morrer o Natal? Eu digo, não, a gente não fala da Gabriela ainda. Agora. Não dá para dizer. Ele piscava, ele tinha frescurista assim, quebrou corrente. E agora? Eu estou vivendo lá aqui na casa da Gabriela de Templar. Eu passei 13 dias aqui, fui para casa, cheguei hoje, fui embora hoje, mas eu só vim te dizer, eu vim para aqui de novo. Eu fico doente, já no final. E eu fico um pouco, daqui a pouco eu estou com 80 anos.